Olá, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, glória a Deus. Mais uma resenha para o nosso canal. Quero me desculpar com todos vocês porque eu não tive tempo de fazer, mas glória a Deus, estamos aqui de novo para mais uma resenha, para mais uma apresentação para o nosso canal, Japinha Perfumes e Companhia. Gente, hoje eu queria falar de um sucesso de vendas. Um perfume que estourou aqui no Brasil e ganhou várias vezes em primeiro lugar a fragrância mais usada e mais cheirosa do Brasil. Eu estou falando, gente, desse ícone de campeão de vendas que foi um estouro nessa marca. Essa marca ela estourou vendas, estourou o nome, se tornou bastante conhecida através desse perfume. Eu estou falando desse rapaz aqui, ó. Empire Rinode. Empire tradicional da Rinode. Gente, que perfume é esse, gente? Esse aqui é a primeira versão dele, tá? Primeira versão dele. Primeira versão Empire Rinode tradicional. Gente, que perfume delicioso, que perfume agradável, agrada ao público feminino, ao público masculino. É um perfume masculino em concentração eau de parfum. Gente, muito bom, tá? A caixa dele é simples, mas ele mudou o vidro. O vidro dele não é esse mais. Esse aqui foi quando ele foi lançado. O vidro dele não é esse. O vidro dele eu vou deixar aqui no canto da tela para você ver como é que ele está hoje. Gente, é um perfume muito bom, tá? Ele tem umas notas verdes, ok? Ele começa com um manjericão muito bom, muito forte. Ele tem âmbar, ele tem âmbar, tem manjericão, tem bergamota, tem vários e vários. Ele tem vou deixa eu dar uma olhada aqui que eu esqueci já qual foi a É verdade. anotei, mas esqueci. Quer dizer, às vezes não. Pronto, gente. Encontrei aqui. Ele tem manjericão, ele tem estragão, ele tem bergamota, ele tem o jasmim, que esse menino é musgo dourado, tá? E ele é ambarado, tem âmbar. Gente, que perfume delicioso esse campeão de venda da Rinode. Gente, ele é muito bom, tá? Ele agrada tanto público, como feito eu falei, feminino, Tão masculino. triste E, você deitar à Japinha, noite. como é que eu posso usar esse perfume? Gente, esse perfume você Precisando de pode dinheiro. usar. Ai, pai, Ele é o para. legal aqui do Nordeste, ele estourou no Nordeste porque ele é adaptável, ele se adapta aos maiores calor aqui do Nordeste. Você que é daqui do Nordeste, pode comprar esta fragrância porque ele aguenta temperaturas a mais do sol, porque ele tem um toque verde. E aquele toque verde, âmbar, bergamota, ele fica mais no sol, ele se adapta mais ao sol. Tá de parabéns para a Rinode ter criado esse perfume Empire. Ele foi campeão de venda e eu indico bastante a você que é daqui do Nordeste. Se você quiser obter esta fragrância, eu indico o meu consultor Evandro Alves, Evandro Silva. Indico também vocês entrar no Instagram dele, Evandro Alves. Ou no Facebook dele também, Evandro Alves. Ele entrega em todo o território
recifense, nordestino daqui. Gente, ele facilita bastante o pagamento. Só basta você dizer assim: eu vim do canal Japinha Perfumes. Ele já sabe e ele faz um desconto legal para você lá, tá bom? É, eu indico a vocês conhecer esta fragrância, que é top, top das galáxias. Esse perfume é muito bom, gente. É muito agradável. Ele tem, meu Deus, essa notinha de manjericão no começo, com uma mistura de âmbar. E ele tem aquele toque adocicado do jasmim, um bem floral, entendeu? Do jasmim. Que delícia de fragrância. Eu indico bastante a vocês, Empire Rinode. E o borrifador, gente. Top, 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 top. Top das galáxias. Borrifador, show de bola. Eu vou dar uma borrifada aqui para vocês verem a bomba. E outra, fixação desse perfume, 9 horas. E a projeção dele são 2 horas, 2 horas e meia. Gente, na minha pele, muito bom. Eu não sei mais, não. O preço dele é R$ 145,00, um preço acessível, tá? E muito bom você conhecer essa fragrância. Muito bom, muito bom, muito bom. É isso aí, gente. Eu indico a vocês. Deixa eu dar uma espirrada, como é, já é de costume no canal. Você vai ver que bomba esse perfume é. Vamos lá. Meu Deus. Que delícia de fragrância, gente. Gente, que delícia. Que delícia, gente. Que delícia, que delícia, que delícia, que delícia. Tá de parabéns a Rinode ter esse perfume. E espero que vocês continuem. Eu quero consertar um erro meu aqui agora do vídeo. É uma bomba. Muito bom. Eu quero consertar meu erro, porque ele não é concentração Eau de Parfum, certo? Ele é um colônia, desodorante colônia, tá bom? Ele é muito bom, gente. Eu indico bastante a você este perfume. E ele tem um musk dourado ainda, gente, que dá um open glow dessa fragrância. Muito bom, gente. Quero agradecer a meu consultor, que mandou para mim esse perfume, Evandro. Evandro, muito obrigado, querido. Que Deus abençoe a tua vida. E você que quer mandar algum perfume para mim, fique à vontade, gente, para fazer essa resenha. Eu recebi da minha amiga também, da minha consultora, Laudijane. Recebi duas fragrâncias e logo, logo está com... Eu estou fazendo uma resenha para você, o que eu achei desse perfume. A verdade desse perfume... É, nosso canal, ele lida com a verdade, que esse perfume é muito bom. Você pode comprar, eu indico bastante esse perfume a você. É Empire Rinode tradicional, muito bom, e você não vai se arrepender, ok? Vocês que estão aí, por gentileza, deixa seu like, se inscreve no canal, deixa o joinha, tá? É, para fortalecer e o crescimento desse canal. Eu quero agradecer a todos que estão aqui assistindo esse vídeo. Deus abençoe a vocês. É isso aí. Eu indico bastante a vocês. Empire Rinode. Aqui no canal Japinha. Segundo perfume Rinode. Que meu consultor Evandro Silva mandou. Ok, gente? Muito obrigado. Que Deus abençoe a cada um. E... se inscreve no canal, compartilhe o vídeo, deixe esse like para fortalecer o canal, ok? Obrigado, Deus abençoe!